Olá pessoal, apesar de eu estar com um easter egg de outra editora, na verdade hoje é o Top Jogos Mandala Jogos, os jogos que ela lançou até agora, na nossa opinião, qual é o top, e também tem a questão de a gente ter jogado esses jogos, né? Então vamos lá fazer essa lista. Número 5 temos o Coup, na verdade Coup. Temos o Coup, que é um jogo de blefe, onde você faz o papel, na verdade você pode fazer o papel de um monte de gente, as pessoas que você realmente é e as outras que você vai estar blefando dizendo que é, que você começa com, vai ter um golpe de estado e aí tem vários personagens nesse jogo, né? Então tem a condessa, tem o assassino, tem o duque, que geralmente no começo da partida todo mundo é duque. Temos o embaixador, então cada personagem tem poderes que lhe dão vantagens e tiram, assim, anulam vantagens de outros personagens. Então cada jogador começa com dois personagens secretamente e aí você vai fazendo as ações dele. Ganha quem sobrar, assim, ganha o jogador que sobrar no jogo. E aí você pode, além dos poderes normais desses personagens, existe o Coup, que é o golpe que você faz ao ter 7 moedas, acho que eram 7. Não sei se são 9. Não, acho que são 7. São 7 ou 9? Eu não lembro. Acho que são 9. 7, 9, 7. Não, não sei. Mas são 7 ou 9. E aí você vai ter que. Você faz o Coup, o golpe. E aí você mata automaticamente um dos personagens de um jogador. Quando o jogador fica sem personagem, ele sai do jogo. Então é muito divertido e simples. E a versão da Mandala Jogos, na verdade. Assim, falta eu dizer uma coisa. Na verdade, a gente está levando em consideração tanto Mandala como o que ela era antes, a Fanbox. E agora ela se chama Mandala Jogos. Mas enfim, a gente chama de Mandala. O interessante do Coup é que... Vai ficar muito estranho isso. A simplicidade que o jogo tem, que é fácil de reunir os amigos para jogar, fora a arte que teve daqui do Brasil, que foi muito elogiada, essa arte. Então é muito bacana o jogo, é blefe, é risada e é tiração de onda com outros jogadores, só que não é algo tão, assim, nesse caso aqui, não é algo tão corrosivo, assim, você pode até tentar acabar com um amiguinho, mata um personagem dele, mas o jogo é tão rápido de acabou a partida, vamos jogar outra, que você não sente essa treta toda durante o Coup. Enfim, mas quinto lugar, Coup. Em quarto lugar temos o Ascension, um deck building que a Mandala trouxe, que lembra muito a mecânica Cerberus, apesar dele ter vindo antes. Eu creio bastante que ele veio antes. É um deck building normal, bem simples também, que você todos os jogadores começam com a quantidade X de cartas e de do que elas fazem, coisa de deck building mesmo. Então tem os aprendizes, que são os que dão dinheiro, né, para compra, que já é mais um, e a milícia, que dá mais um de porrada. E aí você vai embaralhando isso e depois depois pega uma quantidade X de cartas, e aí na mesa do jogo vai ter cartas que você pode comprar, tem as cartas que vão aparecendo durante a partida, quando você compra ela aparece, ou tem as cartas que estão lá desde cedo, que é o místico, que você compra para ter uma carta de compra de 2, e tem o cavaleiro, eu acho que é o nome dele, que dá 2 de porrada, e tem o cultista, que é um monstro que você bate nele com 2 de porrada e ganha um ponto de vitória. O interessante do jogo é, tipo, ele é um deck build normal, então bem legal de se jogar, de fazer os combos, etc. Mas o interessante dele é que ele traz, além das compras normais naquela fileira, ele traz monstros que você pode lutar com as cartas de porrada. Então, lembra, no caso, como se fosse o Marvel Legendary, sendo que competitivo, porque o Marvel Legendário você tem que se preocupar tanto para acumular dinheiro como acumular poder de luta para bater nos inimigos que vão aparecendo ali no meio. E aí, no caso, nesse caso em específico, é tudo misturado, tanto compras para você juntar, para ir para o seu descarte, depois quando acabar as cartas você embaralhar e conseguir pegar,
como também monstros no meio dessa compra. Que aí o monstro você não compra ele, você tem que dar nas suas cartas porrada o suficiente para matá-lo. E aí você pega a recompensa, você não pega a carta dele não, ele vai pro The Void. Aí ele vai pra lá e você ganha a recompensa, que é geralmente ponto de vitória, puxar uma carta, etc. Outro elemento que tem no jogo também são os construtos, que eles quem conhece o Street Fighter, mas eu acho que deve ter no DC Deck Building de alguma maneira, que é como se fosse um suporte. Você compra essa carta, quando você baixa ela fica lá na sua área de jogo e ela fica lhe dando vantagens durante uma vez por turno, um ongoing, alguma coisa que acontece além daquilo que você está fazendo durante sua jogada, né? E aí o oponente tem que estar ligado para se livrar dessa carta, senão você vai ser sempre ganhando recursos com esse suporte que tem na sua área de jogo. Então é um jogo simples de aprender, é um deck builder normal, e o detalhe é que eu acho que a versão que veio da Mandala é com a nova arte, e eu tenho uns sentimentos misturados quanto a isso, porque muita gente não gosta da arte da primeira arte do Ascension. Eu acho dela assim de uma coisa mal feita, mas diferencial, tipo uma coisa mal feita, mas é única dele, né? Então parece um negócio meio de rabiscos e desenhos de uma cultura, de uma fantasia medieval antiga, né? Então dá esse charme da feiura, mas eu acho interessante, né? E a arte mais recente, pelo que eu pude ver em vídeos, é algo mais genérico. Eu achei, né? Algo mais genérico. Então, sei lá, eu acho que a arte do Ascension antigo era mais bacana por ser algo bem diferente, visualmente estranho, mas era algo único dele. Mas, em quarto lugar, Ascension. Em terceiro lugar, temos o jogo do nosso amigo Luiz Bruet, que no final do ano, acho que foi final do ano? Dwarfs Outono, que é um jogo do Luiz Bruet, que aí todos os jogadores começam com cartas de reinado, que aí você vai colocando seu reino ou colocando cartas no reino do oponente, e aí essas cartas de reinos têm poderes diferentes nela, né? Aí se você colocar no mínimo dois anões da sua própria cor, você faz aquele poder. E aí o que é que você está fazendo durante o jogo? Existem cartas de objetivos, e aí você tem que acumular a quantidade X de recursos, isso no jogo base, né? Vocês são mineiros. Aí você tem que juntar X quantidade de recursos para ganhar aquela carta de objetivo que dá aquela quantidade de pontos. E o interessante do jogo é que, apesar dele ser pequeno em tamanho, ele é muito grande em suas possibilidades. E eu joguei ele com o Luiz Bruet e achei muito interessante, muito gostoso de se jogar. Tem muitas possibilidades táticas no jogo. Então você pode pensar no seu reinado, mas também você pode pensar em lascar o reinado do amiguinho, por exemplo, com as cartas de monstro, que você sabe que ele pode vir a fazer algum poder especial, você pá, bota lá um dragão que impede do cara fazer uma habilidade X de uma das cartas de reinado que ele já tem colocado. E aí tem os objetivos, quando você completar X objetivos, aí dá o início para a rodada final, e aí depois no final você vê quem tem a maior quantidade de pontos. Tem as missões secretas, os objetivos secretos que cada jogador tem, e isso dá aquele negócio, o mistério a mais de quem está podendo ganhar, né? Eu não tive a oportunidade de jogar com as expansões que lançou junto com o KS e com o Kickstarter, né? Mas o que dizem é que adiciona muito, muito mais possibilidades e muitas outras maneiras de se jogar o jogo. Então, parabéns Luiz Bruet pelo sucesso do Dwarfs Outono. Fora a arte, que é o próprio Luiz Bruet que desenha, e ela é muito fofinha, muito legal de se ver, e somado à iconografia que ele faz, que é uma iconografia muito simples de se entender durante a partida. Em segundo lugar, eu tive que colocar esse jogo, porque eu gostei muito desse jogo, da sua temática, do que ele trouxe, dos desafios, que é o Captive. O primeiro lançamento da Mandala Jogos daquelas HQs de aventura, que não sei o que é, deu um branco agora do que é que chama. Mas é aquele que você vai, faz sua ficha de personagem e vai seguindo
a história, você vai tendo que encontrar pistas nos quadros que lhe levam para outros lugares, que tem os números escondidos para você explorar o ambiente, né? E você vai passando pelas páginas. Em Captive, exclusivo em Captive, a história é de um pai que vai atrás de uma filha que foi da sua filha que foi sequestrada. E ele chega nessa mansão que há muitas coisas estranhas estão acontecendo nessa mansão e envolve um tema mais oculto, um tema mais sério, um tema de horror que eu gostei bastante, que é se você sabe que eu gostei bastante, então quer dizer que dá indícios de ser alguma coisa X. Enfim, o jogo é muito legal, ele tem vários finais, muitos deles envolvem a sua morte. Então, depois que você acabar o jogo, você ainda tem a oportunidade de jogá-lo novamente e fazer de sua aventura a aventura mais perfeita possível. Mas, em primeiro lugar, não podia deixar de ser um dos grandes jogos que a gente jogou aqui, tem até vídeo no canal, que é o Imperial Settlers. É um jogo de Ignaz Trevicek, é uma reimplementação das mecânicas do 51 States, só que com uma arte mais fofinha e com algumas melhorias que ele fez. Assim, não melhorias, mas outras coisas mecânicas que ele adicionou que ele achou que poderia ficar mais legal do que ele tinha criado antes. E nesse jogo você faz o papel de um dos impérios famosos conhecidos, egípcios, romanos, bárbaros e japoneses. Japoneses. E aí cada jogador tem seu próprio deck exclusivo daquele império, fora o deck comum de civilizações. E você tem a sua barrinha de civilização, que você vai colocando suas construções que dão efeitos imediatos, que dão recursos ou dão efeitos durante o jogo. Então, durante a partida, você vai decidindo o que é que você vai construir. Cada império tem uma forma diferente de se jogar, benefícios diferentes que eles lhe dão e recursos diferentes que lhe dão no começo da partida. Então, você vai construir seu império, construir recursos suficientes, trabalhar para poder colocar cada vez mais cartas, na minha opinião, cartas que sejam do seu império, porque no final do jogo as cartas de império lhe dão mais pontos do que as cartas normais comuns. Então tem muita estratégia envolvida, tem pessoas que se dão bem mais com um tipo de império, um tipo de jogo, por exemplo. Os romanos são mais agressivos para destruir o império, os japoneses são muito desprendidos, porque você ganha muitas vantagens destruindo suas próprias cartas. Os bárbaros, eles se multiplicam demais, então você vai ter muito carinha, então o interessante é ter cartas que utilizam carinhas para conseguir recursos. E os egípcios são muito sacana, então eles sacaneiam os outros jogadores. Então tem uma grande interação entre os jogadores, apesar de você estar no seu mundinho, você tem que estar prestando atenção no que os outros jogadores estão fazendo, e é muito divertido. Alguns problemas dele é o seguinte: você precisa de um grande espaço na mesa, porque vai ter momentos que você pode esticar sua civilização. Então, se você tiver muito próximo um do outro, mesa redonda pequena, esse jogo não funciona direito. Então você vai fazer um grande malabarismo. Como tem muita interação, você tem que estar prestando atenção no que os outros jogadores estão fazendo e quais tipos de lugares que eles estão construindo, porque você pode destruir as construções dos outros jogadores. Então aquilo é muito importante para ele, então tem que economizar espadinhas de saque para destruir aquilo, né? Então, Imperial Settlers, ótima criação do Ignaz Trevicek. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei, compartilhe com seus amigos e coloque aí nos comentários seu top 5 jogos da Mandala Jogos. Pode ser na época que ela era fanbox também. Então, bota aí nos comentários, vamos discutir quais são os melhores. E não deixe de ver os vídeos que já saíram dos top 5 de outras editoras nacionais. E até a próxima, pessoal. Tchau!